Orixá Umbanda Fundamentos Básicos. Araçá Aralho Sá Senhor Araçá Orici Orixá Araçá Original da Língua Banhenga Antiga Lemúria Raça Vermelha Primeira Raça Raiz Desenvolveu-se no Planalto Central Brasileiro, Baratizil Terra do Cruzeiro Divino. Guardiã da Tradição e da Luz Universal, Religião a Umbanda, Pronuncia Umbandum. A Umbanda Umbanda Conjunto Sagrado das Leis Divinas Elo ou Veículo de Retorno ao Cosmo Espiritual Síntese da Síntese Revelação das Leis Divinas e dos Conceitos Integrais da Verdadeira Natureza Espiritual do Homem. Movimento Umbandista Retorno ao Conhecimento Integral do Umbanda. Religião Arte Ciência Filosofia Quatro Pilares do Conhecimento Reunidos. Vibrações dos Orixás nos Encarnados Leão, Sagitário e Áries Fogo Câncer, Escorpião e Peixes Água Touro, Virgem e Capricórnio Terra Gêmeos, Libra e Aquário Ar. Orixalá Leão Ogum Áries Escorpião Oxóssi Touro e Libra Xungô Sagitário Peixes Yorimá Capricórnio e Aquário e Gêmeos, Virgem e Iemanjá Câncer. Essências afins a cada linha. Oxalá Sândalo, Heliotrópio, Flor de Laranjeira, Iemanjá Verbena, Açucena, Rosa, Iori Alfazema, Jasmim, Benjoim, Xungô Mirra, Bálsamo, Alecrim, Ogum Tuberosa, Ciclame, Aloés, Oxóssi Violeta, Orquídea, Narciso, Jorimá Junquilho, Alfazema, Eucalipto, Folha Larga, Exu Orixá Telúrico, Umbanda Quimbanda, X Quimbanda Exu atua na Umbanda magnetizando e desmagnetizando, imantando e descarregando, luta constantemente contra o mal feito pelos Quimbas, dragões e magos negros do mal. Umbanda ativa faz as leis, Quimbanda passiva executa as leis. Exu quem sois vós, senhor, tigre, senhor, tranca ruas, senhor, Exu de capa preta, senhor, Exu caveira, senhor, Exu Zé pilantra, senhora, pomba gira. Saudação ao Exu, Laroie Exu Ria salve senhor, Exu e toda sua poderosa falange Mojubá Exu, Laroie Exu não carrega fardo de ninguém, ou seja, cada um deve carregar sozinho seu próprio fardo. Mojubá te reverencia o poderoso respeito, uma louvação, uma significação de respeito, de reconhecimento da grandeza e magnitude da entidade, representantes dos orixás na terra, mago da luz para sombras, executor das concretizações vibracionais ou do poder volitivo, relativo à vontade, dos sete orixás ou setenário sagrado, agente equilibrador da lei universal ou agente da justiça kármica, executor da justiça e da magia, senhor das sete encruzilhadas energéticas, termo Exu, muito antigo alfabeto original Banhenga, eixo de Lemuria povo que migrou Exu surgiu depois lá do oposto que está em oposição, atributos dos Exu agudos orixás, possuem o poder de ir e vir entram nas mais profundezas abissais do astral assim como no alto astral, dominam as leis das dimensões e suas subdivisões, dominam as leis da mecânica racional, magnetismo, transmutação, magia êntrica, magia mântrica, registro acássico individual e coletivo, guardiões planetários, porta-vozes dos orixás, senhores do entrecruzamento de forças, exímios manipuladores dos quatro elementos, manipuladores dos elementais elementares, serventia aos emissários diretos dos orixás ancestrais que são as crianças, caboclos e preto velhos, executores das ordens de cima para baixo. Esuiá, Esuiá outro lado da margem lado oposto Esuiá, Esuiá, pelo poder de Araxá, Esuiá vem nos ajudar Esuiá o que está embaixo é semelhante ao que está em cima sete encruzilhadas cada um desses caminhos representa a vibração original de um orixá ancestral, são os caminhos ou sete linhas de forças de energia cravadas no planeta pelas energias dos sete orixás ou sete espadas, responsáveis pela formação do corpo físico, agindo na gênese das células como forma de execução kármica atuam também na desagregação deste mesmo corpo físico, responsáveis pelo encaminhamento das energias desprendidas. Exus batizados têm uma tarefa específica todo Exu de lei é batizado. Exus pagãos ainda não foram batizados pelo compromisso da tarefa, mas à frente, encruzilhadas energéticas, Elegbara senhor do éter, Exu interpenetra ora na paralela ativa e ora na passiva. No eixo vertical atua elevando almas insubmissas que através da lei do karma, se gabaritam a subir das trevas para a luz. A verticalização mostra que a lei é única, Exu guardião da luz para as sombras e destas para as trevas. Exus atua no eixo vertical da lei. A lei é equilíbrio daí o termo Exu de dois cabeças. Início do plano astral vieram originalmente com a tarefa de organizar a substância etérica, como executores, agente majestico universal, construindo nosso universo astral e manifestando as suas leis, que se baseiam em atração e repulsão. Quando os espíritos começaram a descer, se tornaram os guardiões desta zona se tornando os responsáveis pela execução do karma constituído. Responsável pela gênese do universo astral, propiciando a formação das galáxias, sistemas solares que possuem seus orixás telúricos respectivos, recebem na Terra o nome de Exus indiferenciados ou Exu planetários são impessoais e estão em essência espiritual assim como os orixás, e não por serem forças sutis da natureza. Hierarquia do Exu planetário do orixá ancestral chefe de legião chefe de falange chefe de subfalange chefe de coluna subchefe de coluna integrante de coluna. Os Exus dos orixás menores são os Exus coroados, Exus dos guias são os Exus cruzados, Exus dos protetores são os Exus espadados, Exus da coroa de defesa planetária, não incorporam, coroados, Alaxirono Goisoshou Gnax Yameo Iroia Naime, nas sete linhas, hierarquia dos Exus, Exus cósmicos, Exus coroados, Exus cruzados, Exus espadados, Exus pagãos, Exus cósmicos, são os maiores dos maiores magos da estruturação do universo. Os orixás virginais que formam a coroa divina, permitiram aos orixás refletores sete pares de cada vibração, e estas vibrações se concretizaram nos Exus cósmicos, responsáveis pela formação do universo astral em sua parte técnica e não intelectual executaram a implantação desta dimensão, construíram o astral, são então executores da lei, primeiro guardião da magia, executor da justiça kármica, manipulam as energias e os elementos dos quais os orixás são senhores, concretizam neste plano as energias dos orixás, controlam os ritmos e as polaridades energéticas, Exus coroados, atuam nos planos dominantes da luz são os maiorais. Comandam toda a hierarquia dos Exus. Exus cruzados atuando a luz para sombras. Saneiam o planeta Terra ao menor sinal de interferência mapeiam a incidência dos raios solares e mediante a qualquer alteração, atuam na higienização das correntes mentais negativas, atuando diretamente nas suas origens. Responsáveis pela limpeza das energias livres. Equilibram as entradas e saídas de força de nosso planeta. Exus espadados atuando as sombras para as trevas. Comandados por chefe de coluna que é um Exu cruzado ou Exu das almas. Subplano dos Exus cruzados polícia de choque do astral. Utilizam espada e corpo a corpo na divisória da Quimbanda. Utilizam escudos e raios paralisantes e desestruturadores na luta contra o mal. Utilizam-se de magia, X, magia. Exu das almas mantém equilíbrio das almas do planeta atuando nas almas insubmissas e refletidas e amotinadas. Comandam os subplanos de um ciclo seres endividados em processo de regeneração, dentre estes seres temos alguns elementares com aspecto de anões ou gigantes, alguns esbranquiçados e aspectos sub-humanos. Os elementares do ramo evolutivo humano seguiram evolução enquanto do reino animal ficaram, assim uso de dendê sangue, que alimento para estas entidades, oferendas a Exus são usadas para controle e manutenção destes seres ajudantes, Exus pagãos. Exus que ainda não foram batizados pelo compromisso da tarefa, atuam como subplanos dos Exus espadados, e nos seus diversos subgraus, adentram pelo reino da Quimbanda onde estão aqueles seres encarcerados no mal, são os magos negros, mestres da bruxaria, rabos de encruz onde existe suborno. Assim como baianos são subgraus dos caboclos, estes são subgraus
maus dos Jesus. Não são maus por quererem mais, por falta de experiência e cumprem função dentro do próprio ciclo do mal, ainda necessitam de sensações grosseiras, não têm um sentimento refinado, são mais instintivos e sensoriais do que sentimentais inteligentes, são orientados e arregimentados pelos Jesus cruzados por intermédio dos Jesus espadados para experimentação, atuam na mesma faixa vibratória dos elementares, são serventia dos Jesus maiorais e podem ser influenciados por médiuns mal intencionados e suas oferendas de cruza de ruas, tornados-se depois ligados karmicamente a estas entidades por muitas eras. Senhor, Exu Caveira e Senhor, Exu Tranca Ruas das Almas fazem intermediação na Quimbanda com a Quimbanda por terem acessos a estas zonas e serem de grande poder de radiação mentalizadora e frenação. Senhora, Pomba Gira grande servidora e guardiã responsável pela higienização sensual planetária e pleiteia junto aos orixás afins, o reencontro da mulher, que embora seja passivo gerante, não pode movimentar a magia. Somente os orixás femininos e Senhora, Dona Pomba Gira movimentam a magia. Magia entre Lei de Pemba, executada no terreiro por médiums iniciados magísticos, médiums que nascem com esta tarefa. Planejamento encarnatório se faz de cima para baixo, seguem as leis do universo de acordo com as fases planetárias e lunares, horários específicos, linhas ordenadas e sinais de força magnéticas, mantendo e descarregando, em sintonia com os quatro elementos da natureza. Utiliza-se da energia dos elementos representados por substâncias e objetos dentro da casa de Umbanda, atraem e repulsam, lidam com as falanges da magia comandadas pelos orixás e seus representantes, cujos agentes são os Jesus. Atuam nas sete linhas originais e seus pares, cada uma com sua energia própria e atuante em faixas vibracionais diferentes. Para cada doença tem seu remédio. No terreiro de Umbanda deve-se ter os fundamentos firmados, pontos de carga e descarga, desde sua concepção, projeto arquitetônico, havendo assim uma preparação da tenda ou casa de Umbanda, pontos firmados e tratados, para que os rituais magísticos alcancem uma faixa vibratória autossustentável de altíssima frequência. Exemplos de pontos de Jesus. Exemplo de oferenda.